Tô filmando já. Meu pai amado. Tá. Põe no 3. Tá duas buchas abertas? Duas buchas. Põe no 3. Ah, tá com uma bucha aberta. Põe, abre duas e põe no 3. É duas buchas e tá no 4.
Aí. Tá. Tá pega. Pega. Traíra o tambaqui. Oi? Traíra o tambaqui, cacete. Oi? Traíra o tambaqui. Caraca, é pequeno e é briguenta pra caramba essa. Traíra ou tambaqui? Pensa no bichão na briguenta. Nossa, grande. A outra era maior. Bem maior. Ah, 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 ah. Ai, ai, ai. Puta que pariu. Deixa eu ver. Aqui também. Tá, tá. Tá foda. Foi lá reto? Aqui já é um buraco. Cuidado, você tá subindo aí, mas não cuidado não. O chão tá trabalhando, né? Tá. Tá arremessando. Já tô te atrapalhando. Ai,
Eu já tô com as pernas